Olá, bem-vindo mais uma vez a Saúde e Bem-Estar. Eu sou o Carlos Valente e estamos aqui hoje para conversar sobre dentes postiços, dentes artificiais, próteses dentárias. Só, no nosso caso, vocês já devem saber, se não sabem, vou dizer, a nossa casa faz dentes postiços. Nós somos especialistas nesta área. Agora, em português, chamam-se às vezes mecânico-dentistas porque nós fazemos o processo completo da clínica e no laboratório. Nós temos o nosso laboratório aqui e o trabalho é feito do princípio até ao fim. É como um alfaiate que faz o fato completo. Agora, em inglês, é um denturist. Mas o termo talvez mais perfeito é especialista em próteses dentárias, porque as próteses podem ser dentaduras, parciais, aparelhos para antirressonar, dentes fixos em implantes e dentes que são sobre implantes, mas podem se tirar. No nosso caso, na nossa casa, nós somos mesmo especialistas de todas estas áreas. Nós continuamos sempre a estudar, a aprender e temos estas opções nas nossas mãos com toda a armamentarium, todas as máquinas e as ferramentas necessárias e os estudos para fazer este tipo de trabalho. Agora, nós somos uma equipe. Sou eu, o meu filho, a minha nora, que é para ser a minha nora, e ela é para ser denturista, mecânico-dentista, mas também é especialista, tem a licença da Registered Dental Technician. O Registered Dental Technician é uma pessoa que tem uma licença que pode ter um laboratório que vai produzir o trabalho completo para os dentistas. Ela também vai ter esta licença. E depois eu tenho um técnico, um homem que está comigo já há mais de 15 anos e tem experiência de 30 e tal anos. Todos nós em conjunto estamos a lidar com quase todos os casos. Se fosse uma dentadura completa, uma parcial ou dentes seguros em implantes. É importante todos nós estarmos envolvidos para procurar a situação melhor para si. Porque todos nós somos diferentes. O pneu tem 4 ou 5 parafusos, mas o mão é completamente diferente. Completamente diferente no feitio, na anatomia da boca, do corpo, das necessidades da pessoa, as vontades da pessoa, as ideias da pessoa. Só é tão importante poder conversar em português e saber quais são as vontades da pessoa e neste caso, nós podemos ajudar mais. Eu penso que é assim o que devíamos de fazer. Só pensando nisto, no filho, eu sei que uma pessoa vem cá às vezes está um bocadinho nervosa, mas eu quero que saibam que nós estamos todos aqui no mesmo lado, somos uma equipe, jogamos pela mesma equipe e é importante a pessoa explicar nas vossas palavras o que é que quer, o que é que precisa, o que é que necessita e depois eu digo a verdade, olha, isto são as opções, isto é o bom, isto é o mau e vocês é que vão decidir. Só para acabar a história, nós somos especialistas dentes postiços e somos pessoas que fazemos o trabalho completo, do princípio até o fim e no meio. Nestes casos, eu acredito que temos a habilidade de poder ajudar mais. Agora, para hoje é só, mas no futuro, para a próxima vez, talvez, no próximo programa, eu queria falar mais especificamente em dentes implantados, porque há várias maneiras de fazer e é importante vocês perceberem um bocadinho, porque se for preciso, já têm uma ideia e é importante vocês estarem envolvidos. Muito obrigado, até à próxima vez.